Fala galerinha, muito bom dia, sejam todos muito bem-vindos. Está começando mais um Level Financial Morning Call, sua primeiríssima informação do dia. Hoje, sexta-feira, dia de não fazer besteira, nosso quarto ou quinto, nosso quarto dia de maio de 2018. Está começando mais um Morning Call. Muito bom dia para você, espero que você tenha tido aí uma boa semana, embora para o mercado financeiro. Bolsa de Valores não foi tão legal assim. E para o último dia útil. Da semana, a gente continua ainda preocupado com o que vem por aí pela sessão de hoje. Hoje tem um indicador importante para sair que deve definir o ritmo e o fluxo do mercado ao longo de toda a sessão. Mas antes disso, vamos dar uma olhada para o outro lado do mundo que segue estressando os mercados e também para o nosso vizinho aqui, os hermanos argentinos, que também vão criando algum sinal de preocupação. Não teve pregão em Tóquio novamente, foi feriado. É, a principal índice em Hong Kong fechou em queda de 1,28% e o principal índice na China, o Shanghai Composite, fechou em queda de 0,32%. O destaque pelo mercado chinês é ainda a renegociação, a volta da pauta da, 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 de, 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 de comércio, né? da balança comercial é, é, e, e, e das negociações de sobretaxa, é, foram de novo conversadas é, e não foram resolvidas, o gera um pouco de tensão, etc. Afinal de contas estamos falando de briga de cachorro grande, né? Dois leões grandes aí, possibilidade ou não de guerra comercial. Mas o fato é que as negociações é, da China não foram é, não foram bem sucedidas com a China, melhor dizendo, não foram bem sucedidas. Isso deixa o mercado um pouco mais preocupado. E um pouquinho é, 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 aqui do lado também, ontem os, os hermanos argentinos subiram, elevaram imensamente a taxa de juros, mas não tiveram sucesso. A, a tentativa de subir a taxa de juros foi para segurar um pouco o fluxo de capital estrangeiro, mas não teve sucesso. Teve o, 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 o sell-off né, dos, dos, dos Yields. É, perdão, dos bondes, e aí, portanto, o mercado acabou reagindo mal, é, o que também coloca o mercado emergente, em geral, né no, como um todo, em cheque, E, portanto, o MSA emergente vai tentando ensaiar o quarto dia seguido é, de queda. E dito isso, portanto, os mercados vão trabalhando aí com certa atenção, mas com, com certa apreensão, mas com todo o foco possível, porque hoje tem o payroll, que é o, dado que a gente, que é o principal dado que a gente precisa é, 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 ficar ligado às 9h30 para poder entender como vai ser o fluxo do dia de hoje. Em relação às commodities, o minério de ferro caiu. E o petróleo segue trabalhando no terreiro positivo. Petróleo vai subindo 0,44% do tipo WTI, e petróleo do tipo Brent vai subindo 0,38, ou seja, tentando recuperar aí parte das perdas é, da semana, o que mostra aí algum quadro positivo, pelo menos para esse tipo de mercado. Futuro americano, o SP500 Futuro, nesse momento, trabalha em, em queda de 0,20%, portanto, começam as apreensões dos mercados a respeito uh, uh, do payroll que deve sair daqui a pouquinho 9, se eu não me engano 9h30, daqui a pouco eu vou olhar melhor a melhor agenda. O dólar voltou a ganhar força, ontem perdeu um pouquinho de força, e dessa vez é o dólar no mundo. Olha, é, o dólar, por ser uma, uma moeda que afeta todos os mercados, ora a gente, o dólar sobe por, por aversão ao risco, ora, ora dó, o dólar sobe por questão de crescimento de economia americana. Hora é, sobe porque é, há uma certa apreensão e fuga de capital, então tem vários motivos. Hoje, né? especificamente, já se fala muito em uma desaceleração do crescimento da economia global e por isso o dólar no mundo voltou a crescer. O dólar contra o real, esse já vem disparando bastante. Mas é mais, isso eu já falei em outros momentos, é né? mais por conta da desvalorização da nossa moeda do que propriamente uma valorização do dólar. Dessa vez, on, ante ontem, ontem e hoje é mais uma valorização no dólar. Eu vejo por dois motivos: um, porque de fato a economia americana segue forte, isso valoriza a sua moeda, mas mais do que nunca, para a sessão de hoje, fala-se muito é de que as economias no mundo começam, que o crescimento da economia global está menor. E, portanto, a fuga por dólar acaba sendo maior. Mais um indício de esgotamento é, da última fase de crescimento da economia americana. Esse indício é bem relevante, é bem importante. Ainda sobre as moedas, lira despenca, peso mexicano e rublo também são destaques negativos. Citibank divulgou um relatório dizendo que vê fraqueza é, é, a fra, a fra, é, que vê as moedas emergentes prejudicadas. Muito por sua vez pela fraqueza do euro e a fraqueza do euro, muito por sua vez por conta não só de uma percepção de desaquecimento da economia europeia, mas também pelo fortalecimento da economia global. Ou seja, está um, um dia para a gente olhar um pouquinho de tudo, né? É, e de fato não pode deixar de tirar o olho, engana-se que eu estou aqui falando bobagem em, em, em citar a lida turca que tem a ver com o pregão de hoje. Tudo a ver, absolutamente tudo a ver tudo é, é, é correlacionado, tá ok? Eu falei do minério que caiu, mas é, alumínio e níquel vão subindo, vão trabalhando no terreno positivo, que pode segurar um pouco o ritmo dos mercados para a sessão é, de hoje. Pela Europa, ritmo um pouquinho melhor. Londres, nesse momento, opera em alta de 0,42, Paris em queda de 0,05, e Frankfurt, na Alemanha, operando em alta de 0,46. Deram uma pausa agora, vamos esperar o payroll que vai sair daqui a pouco. E aí, portanto, é um mercado que tem um ritmo um pouco melhor, muito por conta de resultados, notícias locais, mas muito também pela espera do payroll. Rafi, quando vai sair esse payroll, né? Que horas que é o payroll? Nove meia da manhã, tá bom, gente? E hoje, especificamente hoje, eu não vou conseguir acompanhar o payroll, tá Eu tenho que dar aula hoje, eu vou dar uma aula e acompanhar uma aula lá na INSPER. Tenho orgulho de ter sido convidado pela professora Sadi é, para que eu dê uma aula falando de análise técnica e fios de análise e comunicação do mercado na Insper que é uma grande faculdade de economia, de administração, de finanças, aqui em São Paulo e eu saio do Morning eu vou direto eu vim aqui só para o eu vou direto lá pra aula infelizmente hoje o payroll não vou conseguir operar tá é, mas a minha tela vai ficar aberta vai ficar tudo aqui mas eu tenho um grande orgulho desse movimento e também não dá para dar dois corpos não pode pertencer ao mesmo lugar ao mesmo tempo né então eu tenho que ir para lá payroll hoje nove e meia da manhã tá ok Previsto criação de 193 mil postos de trabalho, ok? Muita atenção à taxa de desemprego, que espera-se de novo uma redução de 4,1% para 4%. E mais do que nunca, ganho médio por hora, que vem subindo, né? Os, o, o, o salário vem subindo e dessa vez coloca aí para, é, é, para o estudo um pouquinho menor. Portanto, se vier um dado forte, pode continuar fortalecendo o dólar depois na sequência temos 10 horas da manhã o dado de PMI da China perdão da China não desculpa PMI do Brasil tá ok serviço se composto já saiu da China e saiu dos Estados Unidos agora tem o dado de PMI composto tá ok e depois Maru, tá ok acabou os dados aqui acabou não tem é deixa eu ver se tem não acabou Vamos dar uma olhadinha aqui no índice Bovespa, o comportamento de ontem. E aí já preparar você, inclusive, para o que eu vou falar daqui a pouquinho, que é do, em relação ao domingo com a FI, Né? A gente vê aqui o índice voltando a cair pelo seu 1, 2, 3, quarto dia consecutivo. Uma queda bem forte, vertiginosa. Perdeu esse suporte intermediário aqui no 84,600 na sessão de ontem. E para a sessão de hoje, vai colocar em xeque. Esta região de suporte aqui, que é 82.700 pontos. Olha, a análise gráfica não serve para prever o futuro, jamais servirá para prever o futuro. Mas, a gente é acostumado com os movimentos de mercado, com o sentimento com o que veio por aí, com o resultado, com tendência, etc., a gente faz as nossas apostas para o que veio por aí. Ah, eu acho que o suporte vai ser perdido, eu acho que não, etc. Na minha opinião, esse suporte não vai segurar o mercado. Talvez não hoje, mas de repente segunda, segunda semana que vem, tá ok? Esse suporte aqui, para mim, é um suporte é, é, é que agora, depois de ter falhado na tentativa de romper... Essa resistência aqui no 87 e o topo histórico, agora o mercado veio cheio de vontade, feito avalanche, trazendo tudo quanto é stop ou movimento para baixo. E eu não acho que esse suporte vai ser vai ser o suficiente para o mercado, tá ok? Então a gente vai viver um período de correção mais forte, o que a semana se consagra pela nossa análise no domingo com a AFI passado. Domingo com a AFI passado, informei para vocês que as chances maiores do mercado eram de queda em função da divergência que a gente tinha no índice de materiais baixos, dos índices setores, todos eles prejudicados setoriais, né? Que a gente viu fluxos setoriais prejudicados, o fluxo vinha é diminuindo e a falha na tentativa de romper a consolidação que não conseguiu. Só esse evento já é o suficiente para fazer o mercado voltar. Então eu acho que uma correção mais forte Acaba sendo é, importante para a gente poder, quem sabe, por volta dos 80 mil pontos, por volta de 77 mil pontos, dar aquela chacoalhada, vai trazer aquele sentimento de medo: ai meu Deus, agora não tem mais, ai, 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 que acabou, acabou tudo, agora vem crise. Aí o mercado vem já, volta tudo, gostou do barulho? Já! E aí a gente volta para os 88 mil pontos. Eu nunca desacreditei da tendência macro, mas eu acho que está na hora de dar uma sacoalhada no curto prazo, porque a gente viveu o mês de abril inteiro é, consolidado. Mercado tem, fez uma tentativa e agora está voltando. Ponto para o domingo com o Rafi, onde fizemos essa análise de maneira bem é, minuciosa e de fato está acontecendo a correção na semana. O mercado segue corrigindo, segue testando esse suporte aqui. Provavelmente para a sessão de hoje deve testar esse suporte 82,700. Claro que a gente tem o payroll que deve determinar fluxo, pode ser que isso mude, mas o fato é que vem mais correção por aí para tentar aqui 81, 80 mil pontos, quiçá 77 mil pontos. Se passa por, se para por aqui e volta a subir, ótimo, boa notícia. O mercado pode ser que venha já né, ganhar fôlego e tentar uma recuperação intradiária que só deve ganhar força e fortalecer o intraday se romper a resistência no 84.600 pontos. Do contrário, eu não vejo nada muito elegante é, nesse mercado. E aí, por falar em elegância, dois recados bacana para vocês. Né? Ontem a gente fez um curso gratuito aqui mesmo no meu canal é, do YouTube, um curso muito bacana falando do método Fusion e é onde a gente iniciou oficialmente um método que de fato pode mudar o seu jeito de operar para melhor e trazer os retornos. Consistente, constante, com alta performance e eficiência. Para você saber melhor sobre esse método, foi lançado ontem, ou você assiste o curso inteiro ontem, de uma hora e 15 minutos, ou você clica aí na descrição do vídeo do YouTube, tem aí é, clique para conhecer mais o método Fusion, clica aí, o site está ficando muito bacana, bota o seu e-mail, seu, tele, seu seu e-mail e o seu nome, é só isso que a gente precisa, porque eu vou te informar de tudo com relatórios, com e-mail, com formação, com vídeo, com Hangout, eu e o Dato vamos falar e com recomendações e tudo mais, está bem legal, vale a pena é, você conhecer. Clica nesse link aí que tá show de bola, tá ok? E para você que não assistiu o curso de ontem, o vídeo tá aí no meu canal do YouTube. É só você ó clicar aqui ó, se inscrever e clicar no sininho para receber as notificações e não perder nada do Fusion Análise. Uma última informação é que hoje é sexta, maravilha, tá acabando a semana. A Eleven Financial vai mudar, galera. É a última vez que vocês vão ver esse cenário aqui. Espero que no próximo domingo e na segunda-feira vocês vão ver outro cenário. Eu vou estar em outro escritório, outra sala com uma Eleven bombando uma sala maior, uma puta laje, 350 metros quadrados com lounge, com uma equipe de análise completa, com gente, com sala, com acústica, com luzes, com super. Nossa Senhora! A Eleven está de mudança hoje, a partir de 4 horas da tarde. a gente... A caneta aqui para mudar fisicamente para uma outra sala, é, um outro prédio aqui. Estamos muito empolgados, a Eleven está crescendo, o Método Fio já está bombando, a Deodato Neto é um monstro nas análises de fundamento com a sua equipe, a sua equipe de fundamento está indo muito bem, crescendo bastante logo hoje. Temporada de balanço. Por falar em balanço, nossa senhora, resultado de loja gênia. Viram o resultado de loja gênia? Deve abrir já com gap de alta, resultado maravilhoso. Aliens também teve um estado muito bom, outras empresas reportaram, IRB, nossa senhora, IRB, estado muito bom. É o fio de chegando cada vez mais próximo, é, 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 cada vez mais próximo de todos nós. Então, não se esqueça, domingo que vem, domingo com Rafi, se Deus quiser vai vir com o cenário novo, vocês vão ver outra tela, outra, forma, outra formação para a gente poder acompanhar de pertinho esse mercado e tudo que vem mais. Obrigado pela presença de hoje, excelente semana, obrigado. Pelo acompanhamento, vamos com tudo. Hoje tem payroll e daqui a pouquinho eu vou passar a sala de análise, mas vamos com tudo. Um grande abraço, bom dia, valeu, até domingo, tchau.